Raspadinhas do Rio. Bum! Bum, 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 caralho! Bum, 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 caralho! Bum, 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 caralho! Bum, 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 caralho! Bum, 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 é? Bum, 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 é? Bum, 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 bum. O senhor... Professor! E a Pops estão pensando que já viram este comercial. Não sei. Se fuder o quê? Não é esse. É esse pra vender os jogos da raspadinha do... Seu Madruga! Que tem explosão, puta, tomates pra todo lado. Suponhamos que isto seja uma raspadinha do cu. Mas o que significa? Uma boca da buceta. Não! O anúncio de um... Meu pau duro. Essa raspadinha significa sua mãe. O meu bem. Um monte de bosta. Por exemplo, se vire uma raspadinha em uma garrafa, significa que essa garrafa contém pudim. E se vocês beberem... Me fudi. Mais um minuto. Vão começar a se retorcer como pênis com cãibra. E olha nós aqui de novo pra aquele momento, filho da puta, que a rapaziada Quem? Estava esperando. É hora de você ficar ligadinho nas emoções do sua mãe desse fim de semana. A lição ninja de hoje será sobre a arte ninja da merda ninja. Porque todo mundo sabe que ninjas têm poderes mágicos assim. Que nem... Mama Luigi! Ele era meio... Quem? Sabiam? Transformação ninja! Você se transformou no Sasuke. Às vezes eu me transformo assim quando ninguém está por perto. E aí eu fico horas me... Masturbando. No espelho. Oh! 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 Quem? O próximo, por favor. Sasuke. Transformação. Emo. Você se transformou em si mesmo? Não. Às vezes eu me transformo assim quando ninguém está por perto. E fico horas me... Masturbando. No espelho. Transformação transexual. Essa foi uma transformação incrível, Naruto. Mas você não disse a palavra ninja, então não tava... Yeah. Agenda! Do meu... Bafomé? Era uma vez um... Bafomé? Ele era tão... Demônio... Que todo mundo... Die! Acabou. Por mim!